E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Borete. Hoje nós vamos apresentar uma receita de um lanche rápido, de um lanche gostoso, e é de um tradicional lanche brasileiro, que é um pão com ovo. O meu pai, ele gostava muito de comer um pão com ovo, com tomate picadinho no prato, com garfo e faca. E pensando nisso, nós demos uma incrementada nisso e fizemos um pão com ovo muito especial. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, vamos aos nossos ingredientes. Pão francês, manjericão fresco, bacon picadinho, mussarela em fatias, pimenta do reino, sal, ovos, azeite, pimentão vermelho, amarelo e verde, alho e tomate. E também vamos utilizar uma panela antiaderente com uma tampa de vidro, onde vou explicar o porquê durante a nossa receita. Vamos ao nosso preparo. Então, pessoal, iniciando o nosso preparo, iniciaremos o nosso recheio da nossa brusqueta, onde vamos colocar um fio de azeite na nossa frigideira que já está aquecida. Vamos colocar bacon, o bacon bem picadinho, e vamos fritar esse bacon durante um período. É uma frigideira antiaderente, uma frigideira de porte maior, que nos ajuda bastante na cozinha. Já podemos colocar agora, pessoal, o nosso alho. E vamos torrar esse alho também um pouquinho. Esse aqui, pessoal, é o recheio da nossa brusqueta, que nós vamos levar ao forno. Enquanto isso, o nosso forno já está pré-aquecendo a uma temperatura de 80 graus. Para depois levarmos ao forno. Aqui, pessoal, nós vamos dar uma fritadinha, porque o resto do cozimento vai ser no forno, junto ao pão, onde estará assando. Ótimo, já está ao ponto. Agora vamos acrescentar um mix de pimentão picadinho verde, amarelo e vermelho. E sempre mexendo, pessoal. O aroma é maravilhoso. Olha que lindo. Na culinária, pessoal, a primeira coisa nós temos que... Vamos falar, comer com os olhos. Ou seja, se o alimento ele não está... Se a receita ela não está bem vista, não está bonita, imagina como que deve estar o sabor. Então, primeiro, temos que pensar no visual do nosso alimento. Bem refogado. Agora vamos colocar tomate picadinho. Agora vamos cozinhar esse tomate um pouquinho. Lembrando, esse tomate é sem semente, para não dar muita água no nosso recheio da brusqueta. Então eu retirei todas as sementes do tomate. Então aqui nós temos azeite, alho, um mix de pimentão verde, vermelho e amarelo, e tomate.
E agora, para finalizar o nosso recheio, para dar aquele aroma muito especial, vamos colocar manjericão fresco. Aqui eu estou utilizando um manjericão roxo, que eu tenho plantado aqui nos vasinhos aqui na minha casa. Misturamos bem. Pronto, pessoal, já podemos desligar o nosso fogo. Agora, vamos reservar esse recheio em um refratário. Colocando o nosso recheio da brusqueta no refratário, olha, pessoal, que maravilha, que aroma maravilhoso. Agora, pessoal, nós vamos começar a montar a nossa brusqueta. O pão, pessoal, eu já deixei ele preparado. Aqui está o nosso pão que nós vamos utilizar. Eu parti ele em diagonal, a nossa bisnaga, para que fique mais charmoso a nossa brusqueta. Então vamos ao preparo. Pegamos um pouco do recheio e colocamos sobre a brusqueta. Pegamos outro pão, mais um pouco do recheio sobre a brusqueta, mais um pãozinho, pegamos recheio, mais um pãozinho. Então, pessoal, sejamos generosos no nosso recheio. É um lanche maravilhoso, todos gostam. E vocês vão ver o final. O final é o charme. O final é o tchan da nossa receita. Olha, pessoal, que maravilha. Quando eu falo que primeiro temos que comer com os olhos, eu não minto. É onde que a gente mostra o nosso talento na cozinha. Olha, pessoal, que lindo. Abrimos um espaço. E mais uma pronta, pessoal. Agora damos aquele toque generoso de azeite em cima da nossa brusqueta. E vamos levar ao forno durante uns 20, 30 minutos, até o pão ficar douradinho. Ok, pessoal? E o pão ficar tostadinho, crocante. Vamos lá? Então, pessoal, essa parte do preparo eu deixei para fazer junto com vocês, que é a parte de picar o pimentão. Eu sempre, nas receitas, eu já deixo tudo picado. Mas essa parte eu queria fazer junto com vocês para deixar um toque aqui para vocês não perderem a receita quando estiver montando o nosso preparo, o que eu vou mostrar mais à frente. Então vamos lá. Vamos pegar o pimentão, ele já está lavado, já tirei a semente, ele já está ao ponto de picá-lo. Aqui, pessoal, nós vamos usar uma faca bem amolada para a gente não quebrar o pimentão, porque na hora da montagem
na panela antiaderente com tampa de vidro. Eu vou explicar direitinho. Então, pessoal, aqui nós vamos utilizar o pimentão com uma espessura maior. Vamos utilizar nesse tamanho aqui, ó. Por que nós vamos utilizar o pimentão neste tamanho? Porque aqui depois, quando estivermos montando, nós vamos vir com uma camada de tomate e onde nós vamos colocar o ovo por cima, junto com a mussarela. Por isso, nós vamos picar ele todo nesse diâmetro, nessa espessura, ok? Então vamos lá, continuando. Atenção à espessura. Ok. Esta parte aqui nós vamos reservá-la para aproveitar para outra receita, porque nós não vamos utilizá-la. Pegamos o pimentão amarelo, a mesma situação, espessura. Mais uma parte. Mais uma parte. O pimentão verde, a mesma coisa. Sempre atento à espessura. Essa parte não vamos utilizar, vamos reservá-la para outra receita. Agora, pessoal, vamos para outra parte, que é colocar azeite na nossa panela, deixar aquecer um pouquinho e fritar as extremidades no nosso pimentão, ok? Agora, pessoal, vamos acrescentar na nossa panela antiaderente um fio de azeite. E vamos colocar agora os nossos pimentões para que eles dêem uma selada nos dois lados para posteriormente continuarmos a nossa receita. O objetivo é deixar ele fritar um pouquinho. Observar se ele já está ao ponto. Ainda não, podemos deixar mais um pouco. Viu que ele está ficando douradinho? Pode virar. Ó, já começou. Observem bem, pessoal, tem que ficar nesse ponto assim. Depois de selado, nós vamos reservar. Agora vamos reservá-lo. E vamos para outra fase de nossa receita. Agora, pessoal, onde que eu pedi, falei com vocês que eu iria explicar o porquê da espessura do pimentão maior. Eu já deixei três pimentões aqui preparados e vou preparar mais um para mostrar.
pegamos o pimentão que nós já selamos um lado e o outro, pegamos um tomate que eu já deixei todos eles picados, pré-formamos o tomate para quê? Para que ele caiba dentro do pimentão, porque agora nós vamos forrar com pedaços de mussarela, que essa mussarela, quando derreter, ela vai lacrar as bordas entre o pimentão e o tomate. Aí nós vamos levar ao fogo na nossa panela antiaderente e vamos colocar o nosso ovo, ok? Vamos lá. Então, pessoal, colocamos todos os nossos pimentões dentro da nossa panela. Agora iniciamos o tempero. Vamos colocar sal, um pouquinho de sal em cada uma. Agora colocamos uma pimentinha do reino, a gosto, tá, pessoal? Tem gente que não gosta de utilizar a pimenta do reino, então não é necessário. E agora vamos começar a colocar os nossos ovos. Aí é o tchan da nossa receita, pessoal. Olha aqui, o porquê da espessura do pimentão maior. Quando colocarmos o ovo, ele não transborde. Agora podemos ligar o nosso fogo em fogo baixo. Vamos colocar um ovo em cada pimentão. Em cada pimentão. Aqui eu estou quebrando nossos ovos em um potinho separado, para que não corremos o risco de ter algum ovo estragado, para não estragar a nossa receita. Aí, pessoal, a gema, ela tá dentro do pimentão. Olha que lindo, pessoal. O último ovo colocaremos agora. Que lindo. Agora coloquemos, faltou mais um ovinho. Já estava ficando para trás um ovinho. Aqui no cantinho. Lindo. Nenhum ovo estourou. Maravilha. Agora colocamos mais um pouquinho de sal em todos os ovos. E agora, pessoal, olha a importância da nossa panela antiaderente. Eu não coloquei azeite. E agora nós vamos... E a importância do vidro, da tampa de vidro. Tampamos e deixamos cozinhar esse ovo a vapor e vamos observando até que toda a clara fique bem cozidinha, ok? Vamos deixar aqui cozinhando algum tempo. E agora nós não podemos perder de vista a nossa panela. Temos que ficar de olho, ok? Então, pessoal, desligamos o nosso fogo, destampamos a nossa panela. Olha o ponto do nosso ovo, cozidinho. Agora eu vou montar um prato e vamos partir o ovo e vamos mostrar para vocês. Aguardem só um segundinho. Agora, pessoal, vamos montar o nosso prato. Um ovinho verdinho, um vermelhinho. Agora, pessoal, observem a nossa brusqueta que ficou pronta. Vamos montar o nosso prato
nossas brusquetas. Para finalizarmos, vamos colocar duas folhinhas de manjericão. E agora o tchan da nossa receita, que é partirmos o nosso ovo, e ele está com a gema molinha a ponto de colocarmos um pãozinho, a nossa brusquetinha, e servir. Bom apetite. Então, pessoal, espero que tenham gostado da nossa receita. Agora, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Se você já é, dê um like nos nossos vídeos. E não se esqueçam, estamos no Facebook, Instagram e Twitter. Até a próxima receita. Um abraço!